Dá licença, meu senhor, dá licença, minha senhora. Eu vou contar pra você mais um pouco dessa história.
Liberdade dos animais, eu vejo igual aos seres humanos, assim. Liberdade apenas para o ser humano, eu vejo com egoísmo, não liberdade. É isso. Animais também têm sentimentos. Liberdade só para os animais. Você é
com sua boneca. Quando sua mãe a chamou para entrar, Flor, vem pra dentro. Ela entrou, alegre, pulando. Cadê sua boneca, Flor? Perguntou sua mãe.
Charles Ruiz.
Contidas no frasco da geladeira, ao lado de seus olhos ressecados. Tenho bebido tanto ultimamente que meu filho agora é utopia.
silêncio profano. Silêncio profano.
Aê, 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 aê